Eu vou ver se eu arrumo aqui. Homens, sigam-me, homens. Oxe. Não cheguei, já morri. Vamos ver. Ficar em outra posição aqui que eu tava deitado. Carrega não, corno velho. Eu vou carregar aqui só. Ux, deu uma travada. Essa miséria. Puta merda. Agora vou atrás dele. Voltar. Meus cara, velho. Que arma pra carregar com você, essa arma, velho. Cara ruim. Porra, velho. Esse cara que tá aí é muito ruim. Mais do que eu. Vai carregar, cacilda. Vai ser o cara tá com o espírito ali, ó. Vai carregar. Carregue não. Ai, ai, ai. Pegar a arma do cara aqui. É que acabou a minha. Não, pô, não queria essa arma não, vai. Reloading! Salon stand.
Vai descarregar. Logo nessa hora, cara. Agora falta pouco, sabe? Pelo que eu tô vendo aqui. Ganhamos. Ai, ai. O celular descarregou, quase descarregou. Mas foi bom, ó. Aí, ó. Brinque. Aí, dezesseis. Isso aí, valeu.